Olá, tudo bem? Eu vou tentar aqui, na medida do possível, dar algumas breves explicações ou uma ideia básica, né, de como a gente, ao produzir um texto, deve seguir, né, ou acompanhar o que é exigido pelas normas técnicas, né, ou as normas, as famosas normas ABNT, né? Associação Brasileira de Normas Técnicas, e que todas as instituições, né? Pelo menos até onde eu sei, na medida do possível, tentam acompanhar o que está sendo exigido ali, para que se faça, né? O que faça acontecer dentro de uma produção de um texto, né? Então, as instituições de ensino, sendo elas faculdades, universidades, elas deveriam ou devem, né, exigir que se acompanhe isso, esse padrão, né? Então, com a nossa instituição não é diferente. Então, eu estou trazendo aqui um texto para que ilustre, né, talvez não digo na prática, mas visualmente, como que deve ser trabalhado o mínimo possível, tendo como base a ABNT ou as normas técnicas, quando o assunto é produção de texto. Então, eu trago aqui um texto que eu já elaborei. E todo texto que segue a norma técnica, quando o assunto é a configuração, você deve seguir, por exemplo, o parágrafo. O parágrafo ele deve aparecer, porque a gente já aprende lá no ensino fundamental, né, no antigo ensino primário, que é quando a nossa professora, muitas vezes aquela que nos alfabetizou, eu me recordo que elas diziam quase sempre, né, quando a gente tinha contato com a escrita: toda vez que você for escrever um texto, você deve deixar o parágrafo. E naquela ocasião, como a gente era criança, tinha os dedos pequenos, né, a mão pequena, ela dizia que o parágrafo teria que ter uma medida de mais ou menos dois dedinhos. Elas falavam isso. Então você colocaria dois dedinhos no caderno, e após os dois dedinhos você colocaria um ponto, que era o ponto inicial, era o parágrafo, e a partir dali você começaria o texto. Com a escrita digitada é a mesma coisa. Não vou dizer para você colocar dois dedinhos, porque não precisa. Mas as configurações do parágrafo já têm as medidas necessárias para que apareça o parágrafo. Então, todo o texto que você for iniciar, ele precisa de um parágrafo, né? Então, quando você clicar aqui no caso do Word, né, você clicar aqui em parágrafo, você já vai abrir a tela para você. Vai abrir a tela para você. Então, o alinhamento, como já está aqui, ele precisa ser justificado. Porque se você vai ter que formatar, você vai ter o alinhamento à esquerda, centralizado, à direita e justificado. Se eu colocar centralizado, por exemplo, ele vai ficar nessa configuração aqui toda fora de padrão, né? Ele vai ficar todo desconcertado, ficar muito feio, esteticamente falando. Então você vai colocar lá no parágrafo justificado, que ele vai acertar, né, o formato desse parágrafo aqui, ou dos parágrafos. Olha como que fica mais bonitinho, mais retinho, né? Mais estético, fica mais bacana aí. Então, o parágrafo ele precisa ser justificado, precisa ser no corpo do texto. O recuo aqui, quando o texto é corrido, é normal, né? Coloco sempre zero aqui, tá vendo? Todo zero. Aquela questão do parágrafo que eu falei, né, que a professora nos orientava para colocar dois dedinhos, no caso aqui a gente vai colocar na primeira linha, né? Você tem três opções: de nenhum, na primeira linha ou deslocamento. Tá vendo que quando você aqui embaixo ele te mostra como é que fica. No nosso caso, vamos colocar na primeira linha. O texto corrido, ele precisa estar com espaçamento entre as linhas de 1,5. Isso está na norma técnica, né? Você tem outras opções de múltiplos, exatamente, pelo menos, duplo, 1,5 e simples. No nosso caso aqui, a construção do texto, ela precisa estar em 1,5, certo? Aí você vai dar OK, ele vai já configurar para você. A fonte, o tamanho da fonte desse texto corrido aqui, precisa estar em fonte 12. É, isso é o padrão, fonte 12. Então precisa estar. O estilo da letra fica a critério, né? É comum as instituições de ensino usar Times New Roman, né? É comum. Mas fica a critério. Pode ser outro estilo de letra, mas
sabendo que as instituições de ensino, a maioria, trabalha com Times New Roman. Bom, então, isso é questão estético ou questão de configuração do parágrafo. É, nós estamos falando de parágrafo aqui. Então, eu já sei que já está com espaçamento 1,5, já sei que está com o parágrafo no, né, na primeira linha, e por aí vai, ok? Já está justificado, o parágrafo já está justificado, e vou construir meu texto agora. É, então, já tem um texto pronto aqui, como falei. Vamos observá-lo como que ele está no seu interior. Citações. Todo texto que você trabalha com citação, que para não dizer quase todos, mas para não dizer todos, né? Você sempre se baseia em algo ou em alguém. Sei lá, às vezes você pode construir um pensamento seu, mas mesmo esse pensamento seu, você se baseou em alguém para ter esse pensamento. Onde você buscou essa fonte para você pensar dessa forma, ou para você escrever isso, ou para você escrever dessa forma? Não aconteceu do nada. Alguma fonte, algo ou alguém te inspirou nesse sentido. E, se possível, quando você puder citar quem foi essa fonte, é bacana isso. Tem que aparecer. No caso aqui, eu estou falando sobre o pedagogo japonês, né? Tsunesaburo Makiguchi, que foi o meu objeto de pesquisa no meu mestrado. E a construção desse parágrafo, eu cito um outro japonês, um filósofo japonês, no caso aqui da Daisaku Ikeda, eu cito a página que eu li, que eu trouxe para o corpo do meu texto, a própria página que eu tirei uma citação dele, uma fala de Daisaku Ikeda, né, por meio do escrito. E no, lembro vocês que está aqui, ó, entre aspas. Tá vendo aqui? Então, o que está aqui escrito entre aspas é uma fala desse Ikeda, né? Que está nessa publicação do ano de 1995 e está nessa página 170. Percebam que está em três linhas. A norma ABNT diz que citações ou citação de até três linhas você pode escrever corrido no texto, da forma que está aqui, ó, sendo ela até três linhas. E lembrando que precisa estar entre aspas. Por quê? Porque não é uma fala minha, é uma fala desse autor. Então precisa estar entre aspas, seguindo a mesma configuração do parágrafo normalmente, com essa ressalva de que vai estar entre aspas, né? E está citando a fonte. E escreva normalmente. Isso é uma citação direta, né? No caso, você pode fazer uma citação direta também, que foi o caso aqui desse autor, o Bethel, né? Eu escrevo da minha forma, conforme eu entendi o que ele falou, fazendo alterações. Então não é mais uma fala dele, é uma fala minha, mas baseada naquilo que ele falou, né? Então por isso que não vai estar entre aspas, né? Porque é uma fala minha que teve como inspiração esse autor Beto. Mas de qualquer forma, eu estou citando da onde que eu me baseei, né? Na publicação dele de 1984 e lá na página 28. Todos, essa sequência de produção de texto aqui, eu me inspirei nessa fala do autor. Por isso que é um escrito meu, porém é baseado no Beto. Por isso que não está entre aspas. Ok? Então, até três linhas no corpo do texto e por aí vai. Agora, quando você citar alguém que essa citação lá vai aparecer com mais de quatro linhas, a norma diz que eu devo escrever aqui, né, o ano da publicação, ou não, né, mas devo citar aqui quem é o autor, devo dar um enter, né, colocar na próxima linha e fazer outro tipo de configuração para citação ou citações de mais de quatro linhas. O que eu devo fazer? Primeiramente, né, mantenha o estilo da letra, né, New Times, a fonte é outra, né, enquanto aqui no corpo do texto a fonte é 12. Na citação com mais de quatro linhas, a fonte precisa ser 10. E deve também estar em itálico, ok? Você vai encontrar citações que não estão em itálico, né? Mas as normas da ABNT, uma vez, as anteriores diziam que poderia, não era para ser itálico, mas as atualizadas já dizem que precisa ser itálico. Mas não é demérito. Se você não colocar em itálico, não há problema. Mas se você seguir à risca o que diz a norma ABNT, você deve estar, precisa estar em itálico, né? Então, fonte 10, desculpe, né? Fonte 10,
estar em itálico, e vamos para a configuração do parágrafo. Então, tá lá, ó. Também tem que estar justificada, também precisa estar no corpo do texto, e aqui embaixo, aqui, ó, como é a citação de quatro linhas, obrigatoriamente, conforme a norma ABNT, precisa estar com o recuo à esquerda de 4 centímetros. De 4 centímetros. Aqui é zero, aqui é zero, aqui não coloco no primeiro parágrafo, né? Eu não coloco parágrafo, aliás. Deixo como nenhum. E aqui o espaçamento deixa de ser sim, 1,5, como no corpo do texto normal, e ele passa a ser um espaçamento simples. E vai ficar nesse formato aqui, ó. E sempre citando a fonte, ó. A fonte. A fonte precisa ser citada. Da onde que você tirou essa ideia? Porque se você não fizer isso, o autor, ele pode te processar por plágio, né? Você se apropria de uma fala que não é sua, que é dele, né? Isso é caracterizado como plágio, né? Isso, então não fica bacana. Podemos evitar aborrecimento citando a fonte. E é legal você citar, né? Assim como se você descobrir que alguém está citando algo que você escreveu sem citar a fonte, você vai se aborrecer. Então, por isso que é legal, né? A gente escreve sim, deixa disponível na rede ou publicado de alguma forma, e todos têm que seguir essa orientação, né? De sempre que você se basear em algo ou alguém, citar essa fonte. Então, assim a gente constrói, né, o nosso texto, baseado nessa breve explicação aqui de um parágrafo aqui, construído, tendo a norma ABNT como padrão. Agora eu queria falar um pouco sobre as referências, né? As referências, ela é prioridade, né? Tudo aquilo que eu citar no corpo do meu texto, além de na citação aparecer lá, né, o ano, a página que eu tirei, eu devo colocar aqui também nas referências, tá vendo? Todas as publicações estão aqui, o Beto está aqui, as citações da Isaac Queda está aqui, por aí vai. Tem que aparecer. É padrão isso, né? Obrigatoriamente tem que aparecer. E sempre no finalzinho, logo depois das considerações finais, né? Logo depois do término da parte textual, do corpo do texto, né? Tem que aparecer as fontes desse formato, nessa situação aqui. E digo também que referências bibliográficas, ela diz respeito apenas a livros, né? Publicações impressas, ou não, né? Mas textos. E se o legal geralmente é você deixar sem bibliográfica, porque fica mais amplo. Você pode aqui colocar, além de publicações, livros, outros tipos de publicações, né, textuais, colocar vídeo, colocar sites, colocar mídia impressa, colocar outras formas, né, de publicações aí. Se você colocar com referência bibliográfica, você precisa colocar só livro, né? Se você colocar como referências bibliográficas aí. Então, porque bibliografia, bíblio, diz respeito a livros, né? Não sei se está ficando claro, mas a ideia básica, né, da construção de um texto é nesse caminho. Então, é numa tentativa de, em pouco tempo, além de mostrar a importância disso, né, tentar dizer como é que se você faz para construir um parágrafo de um texto, reforçando a ideia básica, né, da importância da citação, da onde que você tirou esse pensamento, da onde você tirou essa ideia, da onde você tirou isso que você está escrevendo. Lógico, tem situações que eu não vou me recordar, mas mediante as leituras que a gente faz, que a gente faz anotações, que a gente faz, né, registro, que a gente faz o tal dos fichamentos, por isso que é importante você guardar aquela fonte que um dia você pode precisar, né? Não dá para você fazer só Ctrl-C ou Ctrl-V sem citar a fonte. Isso é perigoso. Isso pode requerer aí um processo aí por parte do autor. Lógico, a gente não quer nada disso, né? Mas espero que tenham compreendido e fico à disposição para outros tipos de esclarecimentos aí, mediante as normas ABNT. Não sou especialista, lógico, né? Mas o pouco que eu sei, a gente pode colaborar aí. Muito obrigado. E até uma próxima aí. Forte abraço.